funcionar. É necessário. Vai me bater aqui. Passar a câmera. Volta. É necessário. Ainda é necessário. Depois me acompanha. Mas somos um. Aí, tipo, botar a mão na tela. Cadê o Cadê? Jesus says, mercy triumphs. Vai de novo, rápido. Mano, Matheus, você tá estragando, velho. Espera chegar. Fala com mais animação. Isso aí, galera, nós somos o Corpus Revolution. Para revolucionar, é necessário jovens posicionados no centro. Can be